Posto tratamento tolo em município Aileu Leia Pessoal, a saúde. Diretor do Serviço Autoridade Municipal Aileu informa, durante né, posto tratamento tolo em município Aileu, Leia Pessoal Saúde, atende comunidade. Recursos de médicos, sempre cata a minha cara que precisa estar mapamento que Hansan Jorge que apresentam a mim já tempo para que a mim se prepara mas mapamento ira liga o recurso humano ira a tu submete vai a serviço centrais a tu não é pela hora e não é pela cara que maquia recrutamento ser tu ir mais cara que pela prensa fale tu ir a mim mapamento não é submete vai a serviços centrais sim sim Si ra mamu kan so hina te miona kata ka fasara se mamu klima kan sa ho lau mamu er puti mamu sukulura rem si mamu i fati si ra hina te mi ser ne posto tratamento medico su kumas populsao numero bo tan tan precisamo sa ta poi utan numero pessoal saúde atunde pela halo atendimento tambe orientação serviço kata ka ansa profissional saúde sira nebe ya posto saúde ko posto tratamento sira sira atendimento ya hora sader tu qualo to 12 horas tu crua to 5:30 tem sira tem que halo visita comunidade sira então se na inidade tal ruma ke nebe lebe cobre serviço sira nebe o hena tema nene Hatamba preocupação, né? Vice-ministro de Saúde, assunto fortalecimento institucional saúde, informa Cata, posto tratamento hasai ona ba iha posto saúde, onde foi atendimento regular ba comunidade Sira, no posto tratamento halo atendimento baseia ba horário nebe iha. Informa ba te botero tu kata ka. Recrutamento ba contratado Sira primeira ronda, né? Da colocando ba município de incluímos para o município Aileu. Agora, mínimo, centro de saúde, né, que significa que está aqui a cobre. Se a cobre, facilidades da saúde, logo aqui também que ia posto administrativo, né, e a centro de saúde, ou ser no posto da saúde, depois posto tratamento. Maioria posto tratamento. Se tem posto tratamento, também vê posto tratamento, né? Politicamente, sai na Bahia posto da saúde. Também, se for assistência da saúde, né? Regularmente. Posto tratamento significa que orcida se ralo horário, mas se tumba da rua, da tolo, durante a semana, mas agora fixo. Mas bem, ita coloco na itania profissionais da saúde serneba contratados serneba para ser a bela experiência. Depois de ser a experiência, tinha uma caita ré, Ministério da Saúde se ré, de cata, ou mesmo que ita coloca tendo, mas se ia na fatni ré lacunas, se falta, se menos ela ré, falta ré, então, orcida, roida, né, maca, agora halo ela. Senhor Ministro da Saúde, nós fomos orientação para diretores de serviços municipais, incluímos a Ileu, a todos ser halo mapeamento. Ser halo ser mapeamento, né? Profissionais da saúde hira tan maka precisa itatu recruta tan para tu bele coloca bahe fatin serne. E a fulan março, né? Ministério Saúde coloca ona profissional saúde reun interesse ba facilidade saúde e a território nacional. Dado o Ministério Saúde hatudu, dedau né e hospital né, Hanesang Hospital Nacional, no hospital referência Mobisi, Suai no Maliana, no hospital regional Baucau, Oikusi, Honia Centro Hamutu Kitunulu Rasingrua, Honinia Posto Saúde Atustolu Hatnulu. Dilma Suzeti, Efigênia Babo, GMN.